Vocês viram aí que Apodi tá quente, inclusive hoje a gente vai para lá agora falar com Derlândio Jackson, porque normalmente Apodi estaria uma ferveção nessa época do ano, com muita gente pelas ruas, inclusive tinha uma quarta-feira de cinza tradicional que o pessoal amanhecia o dia lá pelas ruas da cidade. Esse ano tá bem diferente, né, Derlândio? Ano passado, por conta aí já da pandemia, não pôde ter esse carnaval. Esse ano tem, inclusive, proibição aí do poder público, né, para as festas. Como é que o pessoal está encarando essa tranquilidade, digamos assim, nesse carnaval? Bom dia. Oi, Juliana, bom dia para você, bom dia também para quem nos assiste. Pois é, um carnaval diferente, né? Esse é o segundo carnaval aqui na cidade de Apodi. Não tem carnaval, digamos assim. O último que aconteceu foi ali no ano de 2020. Naquela época, a gente não havia registrado ainda casos de Covid-19, mas logo depois começaram a aparecer, né? Como você bem disse, ainda está valendo decreto municipal aqui na cidade de Apodi, decreto esse que tem validade até o início agora de março, né? Então, até a próxima semana, o decreto municipal ainda está valendo. E esse decreto tem justamente essa restrição de festas, sejam elas públicas ou então privadas. Eu acredito que muitos amigos, pessoas ainda, assim, aquelas mais próximas, né? Um grupo de 4, 5 amigos, às vezes as famílias se reúnem principalmente na zona rural, algumas pessoas é ali para beber, para curtir o carnaval, digamos assim, entre as pessoas mais próximas. Mas, sem dúvida nenhuma, é totalmente diferente da movimentação que acontece aqui, né, quando o carnaval ele está liberado, digamos assim. São muitos foliões, muitas pessoas que vêm de outras cidades, até de outros estados, uma média de praticamente 40 mil pessoas circulam aqui nas ruas de Apodi diariamente. Só que agora, como você pode ver aí, ó, rua tranquila, sem muita movimentação, comércio também, alguns estão abrindo, outros não, como por exemplo o banco. Nós sabemos que bancos permanecem fechados. Amanhã, na quarta-feira, a previsão, né, que os bancos eles voltem a abrir depois do meio-dia. Inclusive, você que tem alguma conta para pagar, seja uma conta de telefone, uma conta de luz, algo do tipo, que se vence hoje, não tem problema, amanhã você pode pagar também sem nenhuma acréscimo. Supermercados, tá aquela coisa, alguns estão abrindo durante o dia inteiro e outros não estão abrindo e alguns até meio-dia. Então fica até difícil a gente falar aqui, né, para quem é o consumidor, para onde é que ele deve seguir. Só mesmo vir no centro da cidade para saber. Lojas, em grande parte, muitas estão fechadas, algumas estão abrindo, como essa daqui, ó, que a gente pode ver, lojas de celulares, eletrônicos, está aberta hoje, mas só até o meio-dia. Então, abre, né, para ver como é que vai ser o movimento, para ver como é que vai ser aí dia, se vai ter vendas ou não. Muitas pessoas estão viajando, saindo aí para outras cidades, cidades como, por exemplo, Tibau e outras da zona rural, mas enfim, eu vou seguindo aqui pela cidade de Apodi, a gente vai acompanhar para ver como é que vai ser tudo isso no jornalismo PCM, você vai conferir mais detalhes. Essa é a minha participação de hoje, no centro da cidade de Apodi, movimento ainda tranquilo, movimento parado, tá bom? Vamos esperar para saber como é que vai ser no decorrer do dia. Valeu, Juliano, até amanhã.